Levanta a mão pra mim! Não corre não, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, perdeu! Para. Levanta a mão pra mim, levanta a mão pra mim. Pode olhar pra frente, tio. Chama o guincho, Chico. Tá bom? Você é habilitado? É? Então. Vai lá na parede lá. Chegou, 1,90, 0,80. Chegou, menino. Só aqui, tô na rua, Campina Grande. Gisele Clóris, de lado aqui pela rua. Campina Grande, só me chamou. E menino? Positivo. Chegou a notificação, eu não sei o que acontece. O GCM Carlos pediu o mesmo. Ele vai dizer? Não se arrastando o GCM Carlos pela via.
Thank you.